E aí, pessoal, então vamos fazer hoje o Pokémon Mareel. Ele é do tipo água e fada. A gente vai precisar de uma bolinha de 25, tá? E 5 gramas de massa azul. Eu vou encapar a minha bolinha. Encapa a bolinha aí. Ó, gente, encapei minha bolinha, tá? Vou reservar ela aqui. Eu vou pegar sem medida agora, tá? Sem medida e sem peso, tá, gente? Só se atentem bem ser do mesmo tamanho a bolinha, tá? Fiz uma bolinha aqui e vou fazer um rolinho, tá? E dar uma apertadinha aqui pra ficar meio quadradinho, do mesmo jeito. Uma coxinha aqui. Achata. Pra ela ficar assim. Dá uma reservadinha aqui rapidinho. A massinha branca aqui eu vou abrir. Mais uma pecinha aí pra vocês, super fácil. E aí, deixa nos comentários pra mim o que vocês estão achando da nossa saga Pokémon. A gente vai precisar do cortador número 3, redondo, tá? Pegar lá a nossa bolinha e vou colocar aqui, ó. Ficou assim. Agora eu vou pegar lá aqueles bracinhos, tá? Vou posicionar aqui, pegar o pincel modelador e vou unir isso aqui, ó. Também com a massinha azul, tá? Eu vou fazer. Não tem peso também. Duas bolinhas aí iguais. Vou fazer uma bolinha, vou fazer uma coxinha e vou achatar uma bolinha, uma coxinha do mesmo tamanho daí, tá, gente? E vou achatar. Você pode unir aqui as pontinhas, ó. Dessa forma. E encaixar aqui os pezinhos. Ficou assim, gente, ó. Coloquei aqui os pezinhos aqui e ficou dessa forma, tá? Eu vou reservar com a massinha azul aqui ainda. Eu vou fazer duas bolinhas também do mesmo tamanho. Vou achatar aqui. Dessa forma. Vou pegar a massinha vermelha também. Menor aqui, tá um pouco menor. Pra gente centralizar ali no meio das orelhas, tá? Vamos dar aquela achatadinha. Coloco aqui na orelhinha. Já vou separar aqui também uma bolinha também. Só vou fazer uma bolinha e vou reservar aqui, tá? Fiz aqui, gente. Eu vou colocar aqui e vou unir. A orelhinha aqui. Mesma coisa com a outra, tá? Mesmo procedimento. Vamos unir. Com a massinha preta aqui, eu vou fazer duas bolinhas, tá? Pequenininhas também. Feito as bolinhas aqui, você dá uma chatadinha na mão e vem e coloca aqui a outra mesma coisa. Assim. Uma micro, mas bem pequenininho mesmo, gente. Micro bolinha, eu vou colocar bem aqui. Narizinho aqui. Fiz um rolinho aqui, gente, bem fininho de massa preta, tá? Você pode fazer com canetinha ou com massinha. Eu vou fazer esse aqui com massinha. Vou fazer, colocar aqui.
Usar a boquinha dele aqui, ó. E aí, quem tá gostando da nossa aulinha do Maroon? Olha, ficou assim, gente. Não esquece de curtir aí nossa aulinha, tá? Eu peguei esse fio encapado, gente. Eu vou fazer... Depois eu vou pintar ele de preto. Ou você pode pintar antes, tá? Peguei esse fio encapadinho aqui. Na verdade, ele é preto. Depois eu vou pintar esse ferrinho aqui encapado, tá? Eu vou fazer como se fosse... Fazer esse movimento aqui, ó. Como se fosse triângulos, tá? Assim. Aí eu vou pegar aquela bolinha lá que a gente fez aqui e reservou e vou colocar aqui. Bem na pontinha. Antes de eu colocar o rabinho ali, eu vou pegar uma pastinha branca. Umas bolinhas bem pequenininhas pra gente fazer o ponto de luz ali no olho. Ó, vou colocar aqui e vou achatar assim. Outro do mesmo jeito. Assim, gente. Essa forma aqui, tá? Que você faz um furinho aqui, tá? Isso depois de seco, tá, gente? Faz um furinho aqui e encaixa ali, ó. Faz isso depois de seco pra não ter perigo de deformar. E ficou pronto, gente, nosso Maroon. Olha que bonitinho que ficou. Espero que vocês tenham gostado, gente, do nosso Maroon, tá? Deixe seu like aí, não esquece de se inscrever no canal se você não for inscrito. E deixe nos comentários aí se vocês estão curtindo as aulinhas do Pokémon, tá? Um beijo pra vocês, fiquem com Deus e até a próxima aulinha.